Beleza, tô aqui jogando um joguinho de futebol. Brasil versus Japão. E vamos bater no hino, sei lá o quê. Que jogo é esse, Babi? É, futebol. Futebol ligou. Futebol vencedor? É. Sai daqui. Super boninho. Pressão do cara, Neymar. Bora, Neymar. Pressão do cara, Neymar. Bota. Neymar, mata ele. Bota o fé. Esse é o meu. Pra que bola tá passando aqui a sua porta, gente? Meu Deus do céu, Neymar levou o Dib no meio da canela. Bora, Gabriel, que ele bora pra cima, cara, Gabriel. Gabriel, que ele pegou a bola. Deu o Dib da vaca louca. Aqui, bora, meu Deus. Bora, meu Deus. Gabriel, meu Deus. Miranda. Bora, Miranda, pegou a bola. Miranda, olha só o que é o que tá fazendo. Miranda! Paulinho! Miranda! Paulinho! Neymar! Neymar Júnior! Ai! Oh, Neymar! Que merda que tu fez, cara! Neymar! Atirou! Chutou! Chutou! Cara, velho! É só o Neymar! É igual! Felipe Coutinho! É só o Arley! Felipe Coutinho! Felipe Coutinho! Atirou! Revanche.
casa da Globo. Você é rindo. Opa, nem de bro. Pega a bola aí, não. Meu Deus do céu, é animal muito bom. Nem ficou aqui. Mas dá pra falar daí. E Deus do céu, ele ganhou o meu gol. Que maravilha. Misco. Não, foi falta no seu cuidado. Pega o Gabriel Jesus. Ô, Gabriel. Tá fora. Não, não. Oi. De boa, copa no rio na corrida. Opa, curva. Ô, falta aqui, Jesus. Não, vai aqui. Acho curto. Gabriel Jesus. Neymar. Neymar faz um virou, chutou, errou, chutou, 2-0 pro Brasil. Neymar, mano, pega esse bolo, chuta na porra do gol. Ah, o goleiro, levou no meio do saco do gol. Miranda. Mira de bro. Fala aí, juiz. Boa, juiz. Dá pra um lado. Pressão. Bota a pressão no máximo. Miranda. Miranda pegou a bola. Meu Deus do céu. Olha. Olha, pegou a bola. De bro, ele mata com louco. Sai daqui, bicho!